Pessoal, tudo bem? Tô começando mais um vídeo mostrando aqui para vocês um pouquinho da nossa feira da semana, algumas coisinhas que eu sempre pego, sempre mostro para vocês. Eu tô aqui gravando a voz, né, em cima do vídeo, porque fica muito barulho de fundo, às vezes é panela de pressão, aí o som acaba não ficando muito legal, tá? Por isso eu tô mostrando aqui para vocês as coisinhas que a gente comprou na feira e mostrando também a nossa produção da semana, tá? Aqui são várias marmitinhas de encomenda de clientes. São aquelas encomendas que a gente fica às vezes de cabelo em pé, porque tem várias combinações que às vezes para a gente acaba não combinando, mas para o cliente é o que ele está acostumado a comer. Percebam a variedade de comida que a gente faz ao longo da semana. Tem de tudo, tem almôndega, tem frango assado, tem carne moída, tem picadinho, tem frango em cubinho, tem bife à milanesa, tem marmita fitness, tem de tudo. Tem todos os tipos de feijão, é feijão branco, feijão carioca, feijão preto, creme de milho, vários tipos de legumes. Então a gente acaba ficando às vezes um pouco doida na cozinha. Não é fácil. Arroz também, a gente varia bastante nos tipos de arroz. Tem arroz à grega, arroz com brócolis e bacon, arroz integral, arroz branco. Tem para todos os gostos, tá? Todas essas combinações aqui não fui eu que fiz, tá? Foram todos os clientes que fizeram essas combinações aí. Claro que algumas a gente sugere, mas a grande maioria são eles que montam de acordo com o cardápio personalizado que eu mando. Aqui tem até macarrão com abobrinha. Muita gente já conhece essa receita, né? Eu já ensinei algumas vezes aqui no canal. Ah, tem estrogonofe também, né? Que sempre sai bastante. Tem vários tipos de tamanho de marmita, né? A gente trabalha com marmita pequena, marmita média, marmita grande. Tem de tudo, para todos os gostos. Então, tô mostrando aqui um pouquinho para vocês, só para vocês terem mais ou menos uma ideia das combinações que a gente costuma fazer ao longo da semana. Aqui é um outro dia de feira também. A gente pegou essa quantidade de legumes aqui e não deu para nada, porque a gente pegou uma encomenda muito grande de marmita. Tô mostrando só uma parte para vocês da feira, tá? E vou mostrar só um pouco das marmitas que a gente pegou. Vocês vão perceber que as marmitas estão todas muito parecidas, porque foi a própria cliente que optou em fazer assim, tá? Ela preferiu pegar várias marmitas iguais e diminuir a quantidade de variedade, né, que ela pediu, para ficar mais fácil para eu entregar até eu ganhar bebê. Então tem bastante marmita parecida, como essas que vocês estão vendo aqui. Né, de picadinho, brócolis e couve-flor. Tem bastante feijoada também, que hoje foi o nosso prato do dia. Gente, tem de tudo um pouco. Olha a quantidade de marmitas iguais: purê de mandioquinha, carne moída e chuchu. Uma combinação que eu não faria, mas é o que a cliente gosta. Então ela pediu para ela e para o noivo em vários tamanhos diferentes de marmita. Aqui é batata doce, carne moída e couve também, 10 marmitas de cada. E aqui, igual aquelas outras que eu mostrei, só que em tamanhos de marmitas diferentes. Dá uma olhada o que nós acabamos de ganhar! Na verdade, do Nicolas, né? Da minha querida titia, do meu titio, minha tia Kitty, meu tio Nico. Dá uma olhada o tamanho da caixa. É uma banheira de banho. É banheira de banho, toda banheira de banho. Pro Nicolas tomar banhinho. Olha, gente, eu tô doida pra abrir e ver, mas eu vou esperar o Léo chegar, porque aí ele me ajuda aqui a tirar da caixa e a gente abre todos juntos, né? Até pra Alice participar também, né, filha? Então a gente vai esperar. Tá, a gente vai esperar ele chegar pra gente poder abrir. Ai, eu tô muito feliz, gente. Olha que presentão. Nossa, que Deus abençoe muito vocês. Tio Nico, tia Kitty, eu sei que vocês estão vendo o vídeo. Muito obrigada. Não tenho palavras para agradecer esse presente lindo. E daqui a pouco eu mostro para vocês aberto, tá bom?
Eu fiquei esperando o Léo chegar para a gente poder abrir juntos, né? A banheira do Nicolas. A Alice estava super ansiosa, ela estava doida para ver o que tinha dentro da caixa. Eu peço desculpas porque eu não vi que a iluminação tinha ficado tão ruim. A nossa casa ela é muito escura. Eu não sei o que acontece, é muito ruim para gravar à noite. Nós ficamos muito felizes com esse presente. A gente estava ali todo atrapalhado, parecia que a gente era pais de primeira viagem. A gente não sabia nem como montava a banheira. A gente estava super enrolado. Eu olhava e falava: misericórdia, que trem é esse? Aonde que encaixa? Como que faz? Nossa, a gente ficou muito perdido mesmo. O Léo todo sem jeito. Na verdade, olha, eu não passo mais em lugar nenhum. Resolvi pegar a câmera para ficar mais fácil. Na verdade, na gravidez da, quando eu tive a Alice, a nossa banheira não era assim. Era uma banheira de plástico que a gente colocava num suporte. Não era assim. Olha, a gente não sabia nem como que encaixava. A gente não tinha visto o manual ainda. Então, eu não estava acostumada com uma banheira tão elaborada como essa. Nós ficamos super perdidos na hora que a gente abriu. Parecia uma coisa assim de sete cabeças, né? Como a maioria das coisas que foram feitas para bebê, né? A gente nunca sabe direito onde que encaixa, como que abre, a funcionalidade. A gente não sabia que essa parte que o Léo agora tá mexendo, que ela era fixa, ele estava tentando tirar, depois a gente descobriu que não tira, que isso é fixo. Nossa, que atrapalhados que nós somos. Aí depois eu vi que tinha esse redutor de assento aqui para dar banho no bebê. Nossa, isso vai ser muito bom. Ficamos muito felizes mesmo com esse presente maravilhoso. Aqui a Alice já estava estreando a banheira, brincando com a bebê reborn dela, fingindo que estava dando banho. Ela ficou super animada. Eu tenho certeza que ela vai ser a melhor ajudante que uma mamãe poderia ter. Ela ficou super animada aqui com a banheira. Olha que fofa ela brincando com a bebê reborn. Aqui eu tô mostrando para vocês a banheira já montada. Olha que estampa linda. Ela tem esse trocador aqui em cima. É da marca Burigoto. A gente descobriu aqui onde que encaixava esse suporte, onde coloca o sabonete, o shampoo e tudo mais. Então aqui a gente abre e a banheira fica aqui na parte de dentro. Né? Então aqui tem o redutor de assento, como eu falei, onde a gente coloca o bebê, não tem que ficar segurando desesperadamente para o bebê não se afogar. Que banheira incrível! E aqui tem a mangueirinha para depois a gente poder tirar a água de dentro da banheira. Então, ó, como vocês podem ver, ela é bem grande, ela é bem completa e muito bonita. Depois que termina o banho, é só abaixar esse suporte aqui e trocar o bebê aqui em cima no trocador. Gente, maravilhosa! Super indico antes mesmo de estrear. Oi, pessoal, tudo bem? Hoje é terça-feira. A semana mal começou e eu já tô super enrolada, já fiz tanta coisa. Por isso que eu dei uma sumidinha, porque os dias estão muito corridos, muita coisa acontecendo, eu tenho tanta coisa para falar para vocês. Não vai ser nesse vídeo, não vai dar, tem que fazer um vídeo específico só falando sobre isso. Enfim, muito trabalho, muita encomenda, eu tô muito cansada. Reta final da gravidez, a barriguinha já tá baixando, ó. Olha como ela já baixou. Vamos ver, amanhã eu tenho consulta, vamos ver se o Nicolas enfim encaixou, né? Vamos ver. Acabei de chegar em casa. Trabalhamos muito de manhã e depois fomos fazer uma entrega num bairro um pouquinho mais distante. E passamos no açaí, que eu tinha que comprar algumas coisas para despensa, algumas coisinhas para mim. E olha como o estado que está a minha casa. Vou mostrar para vocês quanta coisa eu tenho que fazer agora que eu cheguei. Aqui algumas coisas que eu comprei no açaí que eu preciso guardar, algumas coisinhas que estavam faltando. Aí eu passei na administração, peguei um monte de coisa que meu marido comprou, que tá só inventando moda. Depois eu vou explicar o que que é tudo isso. Esse daqui fui eu, esse aqui é um trocador do Nicolas, né? A Alice tá ali descansando, né, filha? Oi, titias! Eu não arrumei as camas, porque eu vou trocar a roupa de cama. Olha o estado que tá o quarto da Alice, presta atenção. Ela tava brincando antes da gente sair. Agora, meu quarto tá o melhor de tudo. A banheira que eu ganhei da minha tia ontem, que eu coloquei pra cá,
A mala de maternidade que eu comecei a arrumar, que eu preciso mostrar para vocês. A minha meia que tá ali jogada, a cama que eu não arrumei. Gente, eu tô tão bagunceira. Mas vocês vão ver que daqui a pouco tá tudo em ordem. Já, já tá tudo em ordem. Já guardei as compras, tirei pelo menos uma parte da minha frente. É, só falta guardar aqui depois os cafés, né? Que meu marido gosta de tomar na Dolce Gusto. É, falta lavar a louça do café da manhã que eu não lavei ainda. Umas sobrinhas de comida que eu preciso jogar fora. Guardar a louça seca. Mas eu vou começar pelos quartos, porque aí eu já começo a lavar um pouco de roupa, né? Que é sempre bom. Vou guardar esse restante de coisas aqui de higiene no banheiro e já vou tirar as roupas de cama. Bom, já troquei a roupa de cama da nossa cama aqui. Coloquei ali o para lavar, né? Por enquanto eu coloquei a banheira aqui. Eu não sei onde é que eu vou colocar ela. Daqui a pouco eu arrumo um espaço. Ontem eu meio que separei mais ou menos as coisas que eu vou levar para maternidade. Depois eu vou guardar direitinho tudo. Vou fazer um vídeo específico, tá, gente? Não vou falar sobre isso agora, tá? Aqui é o valor que eu paguei na mala. R$139,90 da marca Pirulitando. Numa outra loja que eu tinha visto estava 250. Na internet eu vi por 180 e essa loja eu achei em promoção. É uma mala maravilhosa. Depois eu vou falar no vídeo, tá? E aqui é onde eu vou levar as minhas roupas e as do meu marido. Aí hoje eu peguei algumas coisinhas no mercado para colocar ali, um chinelo novo, um sabonete, uma pasta de dente, enfim. Depois eu vou gravar o vídeo, tá? Aqui tá pacote de fralda RN. Aqui a lista de enxoval, depois o que tem que levar de maternidade. Depois eu mostro para vocês, tá? Num outro vídeo. E aqui, agora eu vou dar uma arrumada no quarto da Alice, que tá essa zona, e vou colocar a roupa para bater. Mais um quartinho arrumado, já troquei a roupa de cama. Depois só vai ficar faltando eu passar um aspirador aqui, né? Ah, mas isso é mais tarde, porque agora eu não tô em condições. Tem outras coisas para organizar. Aí a parte do aspirador vai ficar um pouco para depois. Eu tenho que sentar, e respirar um pouco. Tá bravo o negócio aqui. Acho que eu acabei. Já lavei a louça. Guardei a que tava seca. Ficou a louça ali para lavar. Recolhi o lixo. Tô colocando aqui roupa para bater. Agora eu vou postar esse vídeo para vocês que vai no ar hoje, dia 15 de junho. 15 de junho? É 15 de junho. Ah, e é isso, gente. Eu vou sentar um pouquinho, eu vou descansar, porque eu tô exausta. Exausta, exausta, exausta. Tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aguardem os próximos vídeos com mais novidades, na verdade, com as novidades que eu preciso contar para vocês. Tá bom? Que eu prometo que vai ser breve. Um beijo e até mais. Tchau!